Só nota velha, né, João? Uhum. Tá. Rasgada. Nota rasgada. Tudo nota velha. Uhum. Tá. Ótimo. Que nota nova não é vantagem. Você a nova é fácil, né? Se não contar nota nova. Então, esse macete aí de dobrar a... Dobra aqui. A nota, né? Isso. Que facilita na hora lá. Deu? Show de bola. Deu pra ver legal? Deu. Queria ter mais notas. João, e pra passar pra dólar? Aqui, ó. Vou juntar mais uma. Então nós acrescentamos mais uma nota, né? Uhum. Perfeito. 50 notas. De 2. Uhum. E notas velhas, hein? Bem velho. Isso. E o macete pra gente passar pra dólar? Dólar aqui, ó. A luzinha aqui. Para dólar. Tá, dólar e ouro, né? Uhum. São notas com tarja magnética por dentro. O brasileiro não tem isso. Isso é uma nota brasileira bem melhor. Tudo bem? Ah, tá, tá. Vai, passa. Tem que separar as notas, tá? A conta. Tudo nota de 50. Ela não separa a nota, ela não. Conta a nota. Que botar na conta. Então é número de notas. Melhor aqui, ó. Mesma coisa, dobra elas e separa os bolinhos. Enquanto não tirar daqui, ela continua acrescentando. Se eu tirar aqui, vai zerar. Tá? Aqui, ó. Se eu tirar aqui, ela volta a contagem a zero. Aí se eu passar de novo. Zero. Tá vendo? 32 notas. E ela disse aqui, na contagem anterior deu 32, agora está dando 32. Aí, enquanto eu não tirar daqui, eu posso acrescentar. Ó. Vai dar porra da nota. Se ela for travando, não tem problema nenhum, você pode passar de lá. Ela está acrescentando, tá? Tá legal? Show de bola. Tirei, ela vai zerar de novo. Vai passar esse contador para cá. Aqui, ó. Vai passar de novo. Aqui, ó. Passou o contador para cá, ó. 73. Isso aí acontece quando ela encontra algum defeito na nota. E por eu estar botando ela de qualquer maneira. Entendi.